Salve, salve galera, Rise Game com mais um vídeo para vocês. Bora lá, mano, a gente vai estar tá apresentando aí um buzão bem top, mano, esse flash azul aí, ó. Foi liberado lá no canal do Tiozão Gamer, muito top, o esse buzão veio lá do OMSI, né? Ele recebeu autorização lá para convertê-lo aí pro ETS, e ele tá trazendo a de forma gratuita e funcionando na 1.38. Tá okay? é, eu não testei na 1.37, então quem quiser fazer o teste aí para ver como é que tá, eu tô com o meu game aqui na 1.38, mas tá bem top o musão aí, tá ok? É, nós estamos aqui no mapa da Map né galera? Esse é o um mapa do José Gonçalves. Eu vou estar tá deixando o link de compra direcionado lá pro canal dele no YouTube, que lá tem todas as informações aí para quem tiver interesse nesse mapa. É um mapa que simula a região do Paraná e de São Paulo, beleza? Então galera, o ônibus vai estar na concessionária da Scania. Então, bora aqui visitar a concessionária. Cara, tá muito bonito o ônibus aí. Tá muito top mesmo. Olha aí, ó. Show de bola. A gente vai dar um personalizar aqui, né? Ele tem aí duas carrocerias, né? A carroceria com o chroma aqui na pintura. Tem um chassi alto aqui, o rebaixado. Motores tem quatro opções. Transmissões tem duas. Interior é o padrão mesmo, tá? É, ele tem uma pintura aqui do EAA, né? É há 10 anos, né, mano? Então, se você muda aqui na configuração da, das pinturas aí você vai achar do EA aqui ele tem um skin edit né vem um skin edit aí para quem quiser fazer as suas pinturas aí bem da hora dá para fazer aquele esquema né de pintura em dois tons aí ó, fica show de bola tá Vou deixar ele aqui no flash mesmo é aqui você não tem o que colocar aqui é opcional de, dos passageiros rodas aí vocês escolhem a, ao gosto de vocês aqui no interior você pode estar tá colocando o GPS aqui ou computador de bordo ou GPS maior aqui, tá ok? Aqui você pode ver os passageiros ali. Hum, boy, eu não. É, mano. Bem top aí, hein? Tá da hora abusão mano. Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham curtido aí. É, mandar um salve lá pro tiozão, né? Agradecer aí por estar tá trazendo esse mod aí gratuito pra galera né? A gente sabe que tem outros CMA flechas aí rodando no ETS, mas alguns são pagos. Eu mesmo tenho um lá da, da equipe GDM, né, que é top pra caramba também. Mas aí vem a opção aí pra galera aí que, né, tava atrás de um gratuito, tá aí, mano, bem top aí, ó. Funcionando beleza aqui na 1.38. Não sei se funciona na 1.37, é bom vocês fazerem o teste, tá OK? E é isso aí. Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo aqui do canal Raise Game. Mais um mod sendo apresentado aí no canal. E logo mais aí a gente volta com mais alguns vídeos aí, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Raise Game valeu, tamo junto. E eu fui. Falou, valeu, é nóis.